There is no zoom. For video is no zoom. First you use the zoom and then after you zoom. E eu vou pegar esta aqui, ó. Deixa eu ver. Olha o vídeo. Dá pra ver ela pegando na areia, sentindo a areia. Gostava? Gostou? Ela. Ela gostou. Gostou. Mas ela não errou, não. Ela falou, ela não é aqui, ela não falou, ela, mas ela falou que gostava, falei que gostava, e ela pegou na areia. Gostava? Gostava, tá certo. Ela gostava. Pegar na areia.